nome lá marcado pela construtora Tenda. Muito obrigada, eu tô muito feliz de estar aqui hoje. Sim, eu não imaginava ganhar, foi uma correria pra gente conseguir chegar até lá. A última fichinha a gente pegou no dia e é uma experiência legal, né? Eu nunca tinha vindo aqui. Primeiro, agradecer a Tenda, né, pela parceria, por estar me proporcionando esse momento, que são raros, né, de ter um contato assim mais próximo com um grande número de torcedores. Acho que isso não tem preço, cara. Não é da boca pra fora, é de coração mesmo.